processo começa no meio da mata com a coleta do cipó. Aqui o guia é o seu Francisco, ribeirinho lá de São Miguel, comunidade do Baixo Madeira, acostumado a trabalhar desde pequeno com cestaria. Quando eu aprendi, eu levei tempo para aprender, porque eu ficava olhando meu pai fazendo, né? E ele era daquele tempo do pessoal carrancudo, não ensinava. E eu tinha que olhar e fazer, ir no mato, tirar o cipó e eu ir praticando. Então levou bastante tempo. Nesse caso, o cipó escolhido foi o ambé, esse mais grosso. Ele fica geralmente pendurado entre as árvores, desse jeito, em touceiras. Depois de identificar, basta torcer, cortar e descascar. Matéria-prima totalmente sustentável, sem agredir o meio ambiente. Ele já descarta a primeira casca na floresta mesmo, ou seja, ela vai virar novamente adubo para a própria floresta. Esse cuidado que ele tem da sabedoria popular, do caboclo, do índio, isso é muito bacana. O cipó vem da mata enrolado assim, mas para chegar aqui deu um pouquinho de trabalho. Ou você tem que ver se ele está verde, está maduro, não é só você chegar e tirando o cipó. Aí se ele está maduro, você tira, vai torcendo, puxa, bem trabalhoso. E depois lá dentro da floresta você já tira uma casca, a primeira casca dele. É mais difícil. É um trabalho muito sofrido. Pronto, agora vamos para o segundo processo, o tratamento, que nada mais é que tirar a segunda casca, uma massinha que, se não for retirada, pode apodrecer o material. Aqui, elas usam uma faca e vão descascando o cipó inteiro, sem cortar. Ele vai ter que fazer duas voltas. Ele vai ter que subir em cima, depois voltar embaixo para fazer o pezinho dela. Depois de descascado, o seu Francisco tira umas lasquinhas bem finas que vão funcionar como linha para produzir os cestos. O restante é descascado e afinado com a lâmina da faca apoiada no pé, uma técnica que exige habilidade. E é só o começo. Mãos e pés se revezam na produção de cestos. Repare no início do trançado. Presos embaixo dos pés, os cipós vão se entrelaçando com a ajuda das mãos. O que estava por cima vai para baixo e assim vai, até começar a fazer a volta e subir o cesto. Elas vão ver quanto é que, o valor que tem uma cesta dessa. A técnica para fazer a cesta pequena, quadrada, grande, oval ou retangular é sempre a mesma. Sempre começa pelo fundo. O que vai definir o tamanho da cesta é justamente esse cipó, que ele usa como se fosse uma linha de costura. Ele não pode ter emenda, já que ele outro que rodeia toda a cesta, sim, pode ser emendado. Para quem está produzindo pela primeira vez, a técnica não é nada simples. A gente passa por uma floresta, né? Você vê várias coisas, vê sementes no chão, galhos caídos, o cipó ali, você está passando ali, as pessoas veem, mas não dão muito valor, não imagina que aquilo ali pode se tornar um produto tão bonito, tão valoroso, né? Se vai ficar bonito, eu espero, mas eu acho que só o trabalho que tem uma valorização, né? Mesmo que não saia assim muito legal, já. Fora a valorização para os outros. É, só mesmo vivendo o dia a dia do ribeirinho para valorizar o conhecimento deles, que se traduz em peças maravilhosas.